Cupcake encantado de abóbora e ninho instantâneo. Não pode faltar na volta às aulas do seu pequeno. Oi meninas, eu sou a Miriam. A receita de hoje está incrível. Aproveita, já curta esse vídeo, compartilha e não esquece de se inscrever no nosso canal. Aqui na descrição do vídeo vai ter um link com todos os ingredientes e o modo de preparo. E agora eu vou fazer aqui junto com vocês. Para fazer o cupcake encantado, você precisa bater em um liquidificador a clara, a abóbora, o azeite, o açúcar demerara, o ninho instantâneo. E a água. Você já sabe, mas eu vou reforçar. Ninho tem vitaminas e minerais que ajudam na imunidade das crianças. Transfira para um recipiente e aos poucos acrescente farinha de trigo, Nestlé aveia flocos finos e misture. Adicione o sal, o fermento em pó e a essência de baunilha. Sempre misturando bem. Essa será a massa do nosso cupcake. Distribua em forminhas até a metade e leve ao forno pré-aquecido a 200 graus por cerca de 30 minutos. Vamos preparar a montagem? Em um recipiente, misture o ninho instantâneo e o suco de laranja até obter uma mistura homogênea. Se preferir, pode usar água na mesma quantidade ao invés do suco. Espalhe essa calda sobre os cupcakes e decore com pequenas porções de frutas. Minha sugestão é manga, kiwi e morango. Vou até experimentar um pedacinho. Gente, fica muito bom, uma delícia! Eu tenho certeza que o seu pequeno vai adorar. Faz aí na sua casa e me conta o que você achou. E para mais receitas, acesse o site de Receitas Nestlé. Bom retorno às aulas e até a próxima. Tchau!